tens o Hydro Acoustic Search. Uhum. Está um bocado longe de mim. Isto não vais encontrar hoje. Está ali o queixo. Começa a disparar para cuidar de torpedos. Engine boost activated. Temos que matar este gajo, caralho. Temos que matar este gajo. O gajo não está a tentar 30 metros. Prepara para usar o Death Shark. Se caga nas gigantes. 30 metros só não consigo acertar com as gigantes. Bora, puto, dá-lhe com os Death Charges, caralho. Ai, este cabrão é nosso, caralho. Este cabrão é nosso. Não fiz nada, tu é que fizeste quase tudo. Não largaste aquela nave?